nossa expectativa nessa conferência começa pelo próprio tema da conferência, que é reforma urbana já, acúmulo de muitos anos das lutas populares, e que nós precisamos agora, vencidas as quatro etapas anteriores, dar curso de forma sistêmica aquilo que é, aquilo que foi decisão e aquilo que será decisão, inclusive, na conferência na quinta conferência, portanto. Então, a nossa expectativa é de que todos participem, porque não é conferência de governo, é uma conferência de todos os segmentos que tem uma preocupação com a cidade, de fato construa aquilo que melhor lhe convém, aquilo que melhor resolve os conflitos da ocupação do nosso território, que é a cidade do ponto de vista do espaço urbano, que é a cidade do ponto de vista do interior, que vive todas as suas problemáticas, independentemente de qual região seja desse país. Então, nosso apelo pelo movimento popular, participe da reforma urbana já. Quinta Conferência Nacional de Cidades, de 20 a 24 de novembro. Saiba mais em cidades.gov.br/5conferência.